Olá, bom dia. Qual a senha? Mas que senha? Eu vim aqui ver a Eleni. Ninguém pode entrar aqui sem informar a senha. Fala sério, eu preciso ver a Eleni, é urgente. Ei, o que estão fazendo? O que estão fazendo? Me solta, pare, eu preciso falar com ela. Me solta! Não podem fazer isso! O que está fazendo? Quem é você? Você é repórter ou espiã? Essa história é minha. Ninguém vai roubá-la. Estou nela há meses. Esse furo é meu. Mas que furo? Do que você está falando? Para que jornal você trabalha? Hã? Não minta, conheço uma jornalista quando eu vejo uma. Fala. Verdade. Eu sou jornalista mesmo. E devo dizer que sou uma ótima jornalista. É tão óbvio assim? Claramente você é uma novata. Acha que é fácil entrar na casa da Eleni? Por que você acha que eu estou aqui esperando há um mês? Que bom! Então você é mais maluca do que eu. Então, o que sabe sobre a garota? Que garota? A que trabalha para a Eleni, junto com a congressista e a terceira mulher sequestrada. Se quer saber, acho que é o mesmo sequestrador. E meu maior receio é que não vá parar por aí.